Olá, quando se fala em conflitos ambientais, o que é que nos vem logo à cabeça? Pois, lutas para salvar uma floresta, um rio, talvez. Mas e se na América Latina, e em especial no Brasil, estas disputas fossem sobre algo muito, mas muito mais fundo? É isso que vamos ver. Vamos mergulhar em como os conflitos ambientais, na verdade, revelam lutas antigas por justiça e por poder. Vamos pensar nisto. Quando uma comunidade inteira protesta contra a construção de uma barragem, a luta é só mesmo por causa do rio? Ou será que o rio é, na verdade, apenas o palco de uma batalha muito maior? Como vamos perceber, a resposta a esta pergunta desvenda as enormes tensões sociais que se escondem por trás do que chamamos de crises ambientais. Bem, para chegarmos a essa resposta, temos de dar um passo atrás. Antes sequer de falarmos do conflito, temos de nos questionar sobre a própria ideia de ambiente. Afinal de contas, o que é a natureza? É uma coisa que existe à parte de nós, seres humanos? Olhem, esta citação mete mesmo o dedo na ferida. A ideia de que existe, de um lado, a sociedade, nós, e do outro, a natureza, tudo o resto, parece óbvia, não é? Mas o que estes teóricos defendem é que esta separação não é uma verdade universal. É, e sim, uma invenção, uma ideia que foi criada por um modelo histórico muito específico. E esse modelo chama-se modernidade ocidental. A lógica disto tudo nasceu com a expansão colonial, com base na ideia do eu conquiro, que é latim para eu conquisto. Nesta visão do mundo, a natureza deixa de ser uma parceira, ou sequer uma entidade viva, e passa a ser um mero ambiente, um armazém de recursos passivos à espera de serem dominados e explorados por nós. Ok, então se a natureza é uma ideia construída, o que dizer de um problema ambiental? Como é que um rio poluído ou uma floresta em perigo se transforma de repente numa crise que põe toda a gente a falar e a agir? O sociólogo John Hannigan dá-nos aqui uma ferramenta brutal. Ele explica que um problema, como a poluição de um rio, não se torna uma crise só porque existe fisicamente. Não! Torna-se uma crise quando um grupo de pessoas o define como uma crise e consegue convencer a sociedade de que aquilo é inaceitável. Ou seja, a luta para definir algo como um problema vem primeiro. E o ponto central é mesmo este: é o debate social, a disputa política pública que transforma uma condição física num problema que exige atenção e ação. A disputa é que cria o problema. E isto leva-nos direitinhos a um conceito que é absolutamente chave para entender o contexto do Brasil. E esse conceito é a ambientalização. É um processo fascinante e muito estratégico. Pensem em lutas antigas, por terra, por direitos laborais, pela sobrevivência, que muitas vezes eram completamente ignoradas. Agora, vamos pegar nessas mesmas lutas e vesti-las com a linguagem do ambientalismo. De repente, ganham uma nova força, uma nova legitimidade e até novos aliados. O caso de Volta Redonda, no Brasil, é o exemplo perfeito. Nos anos 80, os trabalhadores de uma siderurgia lutavam por melhores salários e segurança. Era uma luta sindical, um clássico. Passada uma década, a questão de fundo era a mesma, a atividade da fábrica, mas a luta foi reclassificada. Tornou-se uma luta de toda a comunidade contra a poluição. A essência do conflito não mudou, mas a linguagem que se usou, essa sim, mudou tudo. Vamos agora focar-nos no grande palco onde toda esta dinâmica acontece. A luta pelo território, em particular à volta de grandes projetos de desenvolvimento. O gatilho para estes conflitos é quase sempre o mesmo. De um lado, temos um enorme projeto de desenvolvimento, uma barragem, uma mina, uma plantação industrial. Do outro, temos as comunidades locais, cujo modo de vida, cultura e sobrevivência dependem totalmente daquele território. O choque, claro, é inevitável. Para entendermos a profundidade deste choque, o investigador Henri Axelrad dá-nos uma ferramenta fantástica. Ele disse que estes conflitos acontecem sempre em duas dimensões ao mesmo tempo. A primeira é material, a luta pelos recursos físicos, como a água ou a terra, mas a segunda e talvez a mais importante é a simbólica. É a luta pelo significado daquele lugar, pelas memórias, pela cultura. No fundo, é uma luta sobre o que significa viver. Este choque simbólico é, na verdade, um choque de racionalidades, de duas formas de ver o mundo. A investigadora Andrea Juri descreve-o de uma forma muito clara. De um lado, temos a lógica do mercado, que vê a terra como uma mercadoria, com um preço. Do outro, uma visão comunitária, que a vê com um património, um legado que é partilhado e que simplesmente não se pode vender. Muito bem, vamos então juntar as peças todas e tentar resumir o que define esta perspectiva brasileira sobre os conflitos ambientais. É muito importante perceber que esta forma de olhar para as coisas não surgiu do nada. Como este mapa académico mostra, ela é o resultado de décadas de investigação feita no Brasil,
Reparem como várias correntes da sociologia, da antropologia e da teoria crítica se juntam para criar uma análise única, feita à medida da realidade do país. É um campo de estudo super robusto e muito influente. E é aqui que chegamos à grande conclusão. Nesta perspectiva, o ambiente não é um cenário passivo. É a nova arena. É o campo de batalha dos nossos tempos, onde as velhas lutas por justiça social, por direitos e pelo poder sobre o próprio destino continuam a ser travadas, mas agora com a poderosa linguagem do ambientalismo. E isto deixa-nos com uma pergunta final para refletirmos. Da próxima vez que ouvirmos falar de um conflito ambiental, seja sobre uma mina, um parque eólico ou uma nova lei, vale a pena perguntar: que outras disputas sociais, que outras lutas por significado e por justiça poderão estar escondidas por trás daquela linguagem verde? Olhar para além da superfície pode de facto mudar a forma como vemos o mundo.